Oi, aqui é o Mestre Digital, e nesse vídeo eu quero te apresentar o sistema chamado Fantasy World. Fantasy World é um sistema que te permite aí jogar diferentes cenários. Você pode jogar sua fantasia medieval, você pode jogar uma coisa mais steampunk, você pode jogar até ficção científica tranquilamente. Ele é um sistema super simples, ele é um PBTA, um Powered by the Apocalypse. O interessante desse sistema é que ele tem um grande foco no personagem, então a ideia é que o personagem ele tenha um ciclo para contar, um arco para contar. Quem é ele, de onde ele veio, quais são os problemas que ele tem nesse mundo, como ele vai lidar com esses problemas. Ele tem esse foco narrativo no arco de personagem. Para quem conhece aí Dungeon World, ele tem uma certa semelhança com Dungeon World. Só que a diferença é que ele é puxado para o PBTA de verdade. Enquanto o Dungeon World, ele foi muito modificado e já não é tão PBTA. Então, ele é um PBTA mesmo. Para você entender como que funciona ele melhor, vamos dar uma olhada na ficha e como ela funciona. O sistema tem basicamente 4 atributos: ousadia, conhecimento, intensidade e vigilância. E esses 4 atributos são usados para rolar os movimentos, que são o quê? Você tem aí os movimentos de ação: persuadir, que é basicamente você tentar influenciar alguém a fazer alguma coisa. E aí a lógica aí do movimento é aquela de PBTA padrão. Então ele pode influenciar um personagem jogador, pode influenciar um personagem não jogador. Dependendo da rolagem, o mestre pode exigir aí que haja alguma contrapartida para que a influência seja bem sucedida. Numa falha pode ter uma reação do mundo. O que, que é o mundo? E nesse sistema eles chamam o mestre de mundo. Então, a reação do mundo pode ser uma reação aberta ou fechada. Aberta quer dizer que os jogadores têm a oportunidade de lidar com aquilo. Por exemplo, um orc vem na sua direção com um grande machado, pronto para te atacar. Isso é uma reação aberta. Os jogadores ainda podem atacar o Goblin, eles podem correr, eles podem fazer alguma coisa. Ou uma reação fechada, que aconteceu e ponto final. O Goblin vem na sua direção com o machado e te acerta em cheio no peito. Isso aconteceu, é uma reação fechada, ponto final. Você tem o intervir, que é o quê? Um jogador que ajuda outro a ter sucesso. E aí como que funcionam as rolagens aqui? Ele trabalha com rolagem normal, vantagem e desvantagem. Então, se um jogador falou, olha, enquanto o bardo tá conversando com ele ali, eu vou, me aproximo do bardo e começo a tentar também ajudar a ele a convencer. Então, isso aí ele tá intervindo a favor. Então, ele pode dar uma vantagem pro bardo fazer a rolagem dele de persuadir. E o intervir também funciona para dar desvantagem. Então, se um jogador não quer que o outro seja bem-sucedido em alguma coisa, ele pode intervir para atrapalhar. Assumir um risco é um movimento super genérico. Então, basicamente, qualquer coisa que não se enquadre nos outros movimentos é um assumir um risco. Você vai ter que pular agora por uma grande distância entre os telhados. Assumir um risco. O reabastecer é um negócio muito interessante desse sistema. Basicamente, as coisas que você tem nele são dadas por suplementos. Então, você tem esgotado, pouco, suficientes e abundantes. Conforme você precisa de coisas, você vê como que está a sua situação de suplementos. Você precisa de flecha, você precisa de um cantil de água, você precisa de uma tocha, você pode ir usando tranquilamente. Só em alguns momentos é que você consome suplementos. E aí o seu nível de suplemento ele cai. Então, por exemplo, estava abundante, vai para o suficiente, depois para pouco, depois para esgotado. E aí você tem um movimento que é reabastecer, que você pode reabastecer tanto em uma área natural, né, da natureza, floresta, alguma coisa assim, ou uma cidade. Então você pode fazer o reabastecimento aí. O movimento de descanso longo ele é bem interessante. Ele te permite se curar de ferimentos que você recebeu. Ele te permite aí também estabelecer um vínculo entre os jogadores, porque eles vão fazer cena entre eles. Por exemplo, um personagem jogador chega para o outro e pergunta: olha, me fala um pouco sobre o seu problema, sobre a sua dúvida. Me fala aí quais são as suas preocupações, esperanças e desejos. Então é uma coisa muito aí de interpretação de personagem, porque os jogadores vão, em um momento de descanso longo, se unir para conversar sobre quem eles são, o que eles estão sentindo, como que está a situação. É muito legal esse movimento. Outro movimento super interessante é o da jornada.
O da jornada, ele tem todo um fluxograma aqui, só que é super simples e super interessante. Basicamente, um jogador é escolhido e esse jogador tem que descrever alguma coisa, seja o que for. Ah, eu vi uma flor amarela, eu vi um lagarto. Qualquer coisa ele descreve. E aí ele pode fazer a rolagem dele com vantagem. Mas isso daí permite que o mestre pegue esse elemento que o jogador adicionou e construa alguma coisa em cima, que é algo bem interessante. E aí ele tem todo esse fluxo da jornada, permitindo aí que os jogadores encontrem novas coisas com as próprias ideias deles que eles alimentaram e depois possam ou não decidirem lidar com aquilo ou não. Então, não gostei disso, não quero lidar assim, eu gostaria de parar a jornada e lidar com aquela situação que a gente criou. Então é genial esse movimento de jornada. É interessante falar do dano. Como que funciona o dano nesse sistema? Você tem aí três tipos de dano. Dano temporário, que é um dano que passou o tempo, aí rapidamente você resolve. O dano grave, que é algo que vai piorar com o tempo, que precisa ser tratado. E o dano mortal, que basicamente você vai morrer em uma quantidade de tempo. Toda vez aí que há um dano, que algum jogador é atacado, o que acontece? O jogador é quem escolhe qual do tipo de dano vai ser. Então você diz assim, você tomou um dano grave. O jogador vai lá e diz, o dano grave que eu tomei é um desses quatro aqui. Então é bem interessante que é uma troca entre mestre e jogador. Você diz, você tomou um dano grave como mestre, e o jogador diz, olha, o tipo de dano que eu acho que faz mais sentido é tal. E esse é um dano que para curar, nesse sistema, ele é difícil. Você precisa de um descanso longo, e você precisa, às vezes, de mais de um descanso longo para você conseguir curar os danos que você recebeu. Mas é muito interessante porque todos os danos, eles são descritivos. Então, nos sistemas que a gente conhece, são mais famosos aí, você fala, você tomou 5 pontos de dano e acabou. Nesse sistema aqui, é claramente descrito como o dano aconteceu. Então, vamos ver um dano temporário aqui. Você se sente um desastre, ensanguentado, machucado e rasgado. Então, é um dano temporário, é uma coisa que claramente você dá em o seu tempo, ele é um dano que vai sumir. Dano grave, um exemplo. Você quebrou ou mutilou um ou mais de seus membros, que agora estão inoperantes. Então você já vê que é uma coisa muito mais tensa. E dano mortal, basicamente, em alguma quantidade de tempo você vai morrer. Então é bem interessante como aqui o dano é representado de uma forma na ficção. Voltando aos movimentos aqui, você tem aí observar o ambiente, a mesma coisa, você quer alguma informação do ambiente, ler alguém, que você quer alguma informação sobre alguém, recordar conhecimentos, você quer alguma informação sobre o mundo. Epílogo, quando chega a sua hora, né, você aí juntou uma quantidade de dano mortal e deu a sua hora de morrer, você rola um movimento, chama epílogo. E aí você tem opções que você pode pegar para ter uma rolagem melhor e você rola isso. E dependendo dessa rolagem, você continua vivo, só que alguma coisa dentro de você se altera, é bem narrativo mesmo, bem interessante. Ou se você falhar, você realmente perde o personagem. Aqui, você também tem um movimento de fim de sessão. Quando termina a sessão, todos os jogadores eles têm que fazer um levantamento sobre o que eles fizeram que está relacionado com os assuntos pessoais deles. E baseado em como eles lidaram com isso durante a sessão, eles podem ganhar aí o que seria aí as evoluções de personagem. Então é bem legal que no final da sessão você sempre vai ter aquele momento para discutir o que os personagens fizeram durante a sessão, como aquilo afetou os personagens. Então, como vocês podem ver, é um jogo muito narrativo. E aí, só para você entender como que funciona a evolução aqui, funciona assim. Você tem experiência e você tem crescimento. Experiência você vai juntando de diversas formas. Por exemplo, você rolou um movimento e você tirou aí um revés, né? Que seria, você tirou de 1 a 6. Ó, aqui, ó. Até rolei aqui, rolei 4. Você ganha 1 ponto de XP. Alguns movimentos aí de classes, eles também dão XP. O encerramento de sessão, como a gente viu, ele também dá XP. E aí você vai ganhando seus pontinhos de XP. Até o máximo de 10. Se você ganhar mais, se tiver 10 e ganhar mais, você perde. Você não pode ter mais que 10. E aí o que você pode fazer com essa XP? A primeira coisa, quando você vai rolar um dado, você pode gastar 2 pontos de XP. E você pode rolar esse dado com vantagem. Então isso é muito interessante. Vários movimentos aí das classes, eles permitem que você
gaste XP para fazer alguma coisa especial. Então, o XP aí é um recurso que você pode gastar para ter benefícios. E quando você está fazendo aí o movimento de fim de sessão, você pode pagar 5 de XP para ganhar 1 ponto de crescimento. E aí, o que, que o crescimento faz? Você vai juntando crescimento aqui, e aí quando você tiver 5 de crescimento, você pode pegar uma opção de crescimento, que seria aí o subir um nível. E aí você tem as opções aqui. Aumente um atributo, pegue um movimento novo, pegue um movimento de outra classe, aumente o seu ponto de robustez. O que, que é ponto de robustez? Vamos dizer que você tomou aí um dano grave. Você pode pagar 1 ponto de robustez para você transformar esse dano de grave em dano temporário. Algumas classes também permitem que você gaste pontos de robustez para fazer coisas interessantes. Bom, voltando aos movimentos. Você tem o brigar. Brigar é realmente você vai lutar com alguém. Uma batalha, briga de espada, briga de faca, vai dar um tiro com arco e flecha. E ameaçar. Ameaçar, pensa nele como você tenta influenciar o pessoal de alguém através da violência, da força física, que pode ou não acontecer. Então, essa é a diferença aí do brigar e ameaçar. Bom, os movimentos a gente já viu, e aí você tem várias classes muito legais. E cada uma das classes, ela possui um conjunto de movimentos bem únicos que representa essa classe muito bem. Então, você tem o andarilho, você tem o capitão, você tem o cavaleiro, o clérigo, o druida, o inventor, o ladino, o ocultista, o trovador e o veterano. E o legal, né, que como você viu, você pode pegar movimentos de outra classe. Então você consegue fazer várias combinações bem interessantes para construir o seu personagem. Esse aqui não é um RPG para você jogar com o mesmo personagem por um longo período. Seu personagem ele tem que ter um arco. O que ele é, o que ele quer, quais os problemas que ele está enfrentando. E você tem que desenvolver esse arco ao longo da evolução do seu personagem. Tanto que quando você está nas evoluções, você já evoluiu bastante, você tem os movimentos de encerramento. Um deles é mudar o mundo. Você ganha meio que um poder de mestre, você pode fazer uma grande alteração no mundo, na forma como ele é. Ou você pode pegar uma das três opções que basicamente o seu personagem jogador, ele deixa de... Se você poder jogar com ele, ele vira um NPC famoso, um NPC lendário. E com isso, você encerra o arco dele contando a história aí de quem ele era e no que ele se tornou. Se você gosta de PBTA, esse é um que eu te recomendo bastante. Ele é simples, ele tem a essência aí do PBTA, ele é funcional, ele permite aí que você jogue diversos cenários que te interessem, porque os movimentos são bem genéricos, eles não são específicos para um cenário. Se você não gosta de PBTA, isso aqui eu já escutei de vários mestres, que o melhor RPG para você aprender primeiro é o PBTA, e depois você vai para outro RPG que você queira, porque ele é muito focado em narração, em contação de história. Isso aí permite que você desenvolva alguns talentos. Pessoal, todas as informações para você obter esse sistema estão aí na descrição no vídeo, e é só dar uma olhada aí que vocês conseguem. Pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais essa. Curtam e compartilhem esse vídeo e até a próxima!